Nesse novo projeto da C&T, a gente utilizou muito o conceito industrial, então a gente tem muito do concreto, a gente trabalhou também com couro, madeira e trouxe também a parte natural, então a gente tem muito verde, trabalhou muito com a biofilia no espaço. A gente usou nesse espaço todo o conceito baseado nos exploradores. Então a gente tem os astronautas, tem grandes descobridores, o nome de cada uma das salas. A gente tem uma arena grande de eventos, que é a Arena Verne, que é um espaço bem, bem bacana. É um espaço que a gente tem 160 lugares, que ele serve para fazer transmissões, grandes eventos, palestras e reunir todo esse pessoal da empresa. Partindo para a área do staff, a gente tem um espaço onde a gente comporta todos esses times, com um corredor central bastante largo, onde a gente resolveu humanizar, né? A gente aproveitou esse espaço amplo para criar vários espaços de estar e de salto, né, de descompressão, para que a gente tenha alternativas a tipos de reunião, ou seja, você pode ter uma reunião informal num sofazinho, numa mesinha alta, ou mesmo numa phone booth, né, para fazer um call ou tratar de algum assunto particular no dia a dia da empresa. Passando por esse corredor que está aqui atrás de mim, a gente tem, aproveitando esse pé direito duplo, a gente aproveitou para usar esses pilares para fazer grandes árvores, né, que se integram aí a todo o ambiente de staff, e também trabalhou com algumas iluminações pendentes para criar essa ideia de movimento ao longo de todo o espaço. No final desse corredor a gente encontra então o mezanino que une esse novo espaço à última obra que a gente tinha feito, integrando aí os dois sites. Complementando a obra anterior, a gente ganhou nesse novo espaço 350 posições para a empresa. A gente tem também o estúdio de música, que era um ambiente que foi muito pedido aqui pelo pessoal. Que é uma sala acústica, né, totalmente fechada, com todos os instrumentos. Então a gente tem bateria, teclado, guitarra, violão, baixo, tudo preparado para o pessoal fazer seu som. Bom, e pensando no bem-estar dos funcionários, a gente tem também ao lado do estúdio a sala wellness, né, que é uma sala preparada para yoga e para exercícios funcionais. E para finalizar, a gente tem esse acesso de colaboradores, tanto de entrada quanto de saída, que ele remete aí a um túnel espacial, também conversando com todo o conceito que a gente tem nessa parte de exploração.